seu vídeo já vai começar, mas antes se inscreva no canal, clique no sininho para receber sempre as novidades em primeira mão. Eu sou o Maicon, siga-nos no oficial e eu fui! Horóscopo do dia, horóscopo do dia de hoje, tudo bem com você? Tudo bem aí do outro lado, meu ser amado? Eu sou o astrólogo Maicon, vou falar para você agora tudo o que a astrologia tem para falar através do seu horóscopo. Queria mandar um abraço para os nossos fiéis leitores, Regina Jordi, Master BR Pro YouTube, Josefa Camilo, Mada Mina, Claudemir Barbosa dos Santos, Rita Andrade, para vocês, meus sinceros beijos e abraços, meu ser de luz, bora para a leitura. Horóscopo, signo é Virgem, bom aspecto entre Lua e Marte, envia boas energias para mudança no trabalho, mas será preciso agir bem cedinho para aproveitar essas boas vibrações. A saúde também pode ser beneficiada por uma mudança de hábito, bom momento para iniciar uma dieta. Eita, que indireta, hein? Abandonar um vício, dar um chega para lá no sedentarismo. Depois a Lua entra em Peixes e coloca em destaque os relacionamentos, sejam eles pessoais, profissionais ou amorosos, que eu adoro. Você pode alcançar um resultado melhor no trabalho se cuidar de tarefas que exigem a cooperação de outras pessoas. Mercúrio estará em trígono com Plutão, o que ajuda a destacar as qualidades do seu signo e destaca o seu charme. O desejo de divertir tem tudo para crescer, mas é sempre bom agir com moderação. Afinal, se pagar de doido, coronga pode te pegar. Chocoronga! Sinais ótimos para o momento A2. Se você já tem alguém para chamar de seu, envolvimento amoroso recente. Se você já tem alguém para chamar de dois, hoje pode tremer tudo entre quatro paredes. Virginiano, se está solteiro, afinidade amorosa hoje é com Capricórnio, Áries, Escorpião e Gêmeos. Para você que é de Virgem, está fazendo aniversário hoje, parabéns, meu ser de luz. Que Deus possa abençoar sua vida financeira, amorosa e familiar. Se essa leitura, se você gostou, deixa o like e se inscreva no canal. E não se esqueça o mantra virginiano, ser de luz. Eu escolho ser feliz. Eu escolho ser feliz. Gratidão sempre. A chave para o sucesso está dentro de você. Invista no seu autoconhecimento. Faça seu mapa astral. O mapa astral é seu guia para parar de sofrer por questões amorosas, profissionais e financeiras. Faça uso dessa poderosa ferramenta de transformação. Trabalhar seus pontos fortes e fracos no amor. Isso mesmo, pare de se envolver com pessoas que não te dão valor. Só se conhecendo melhor para poder dar um basta nisso. O que pode te ajudar no mapa astral? Trabalhar sua autoestima, entender como os astros influenciam na sua vida sentimental. Eliminar as dúvidas com seus relacionamentos. Ter autoconhecimento na área afetiva e sexual. Autoconhecimento para lidar com a adversidade da vida. Compreensão da influência dos astros nas diversas áreas da sua vida. Desenvolvimento da inteligência emocional. Aproveitamento das principais qualidades para ter sucesso. Pare de pagar boleto e não sobrar dinheiro para você. Pare de sofrer no amor. O mapa astral vai te ajudar. R$24,90, boleto ou cartão. Vem comigo, eu interpreto seu mapa astral. Para tudo, você gostou, clica no sininho, se inscreve no canal, dá um curtir na gente aí, por favor, se você gostou do conteúdo, siga o 9 no YouTube, também no Facebook, eu sou o Maicon, aquele beijo de abençoado, e eu fui!